Os tiros na madrugada assustaram os moradores da pacata cidade de Aguaí, de 38 mil habitantes. Que isso, rapaz do céu? Eu nunca vi isso. Vimos alguns disparos iniciais, minha mãe, que mora com a gente, se assustou e em seguida a gente ouviu outros disparos e ficou todo mundo até em alerta, até amanhecer. O ataque que acordou os moradores foi registrado por câmeras de segurança. Pouco antes das 5 da manhã, uma viatura da Polícia Militar passa em frente ao banco. Menos de um minuto depois, cerca de 10 homens chegam em um carro. Eles descem e se dividem. Parte entra no banco e o restante faz a cobertura do lado de fora. Veja que os bandidos carregam fuzis, um deles com uma mira laser. Os criminosos não se incomodam com a circulação de motoristas desavisados, mas atiram para o alto tentando intimidar a polícia. Depois de alguns minutos, um dos homens sai do banco carregando o que parece ser um malote. A ação dura 20 minutos. Além da agência do Banco do Brasil, a Caixa Econômica Federal também foi atacada no mesmo momento, já que os bandidos se dividiram em grupo. E apesar do foco dos ladrões ser o cofre, na parte da frente do banco, não restou nada inteiro. Um morador registrou o ataque à segunda agência. O carro para em frente ao banco e aproximadamente 10 bandidos descem e entram no local. Comparsas que aguardam do lado de fora atiram para o alto. Muito tiro, muito, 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 muito. Nós nem viemos para a igreja porque o policial passou e falou assim, não sai de casa porque lá tá feio lá. E não era para menos. Na fuga, os bandidos atiraram contra uma viatura da Polícia Militar. Um PM foi alvejado e levado para a Santa Casa de São João da Boa Vista. A quadrilha seguiu para a área rural. 50 policiais do Departamento Estadual de Investigações Criminais, o DEIC de São Paulo, e que já monitoravam a quadrilha, se deslocaram até a cidade e conseguiram surpreender parte do grupo. Houve troca de tiros e um criminoso morreu. Foram apreendidos 2 fuzis e explosivos. Veículos usados pelo bando também foram apreendidos. Dá medo, porque 20 homens dormindo na cidadezinha desse tamanho. Fuzil, metralhadora, muitas coisas.